Pessoal, isso aqui então é o Cubo em Vidro, que a nossa empresa ganhou aí, né, os votos aí, a categoria, o campeonato, e foi uma ideia da arquiteta, tá, aqui do prédio, e toda a concepção, o projeto, a parte de medição, a especificação dos vidros conforme as normas da BNT, e toda a logística de produção e instalação dos vidros foram feitos pela nossa empresa, a Santa Rita Vidros Especiais, tá? As peças, as conexões, os spiders, as ferragens também foram desenhadas e produzidas especialmente em inox aqui para o prédio, tá? A fachada é em vidros temperados, em color, 10 milímetros. A estrutura, colunas, vigas e pilares em vidros temperados, laminados, 30 milímetros. E a cobertura em vidros temperados, laminados. Tá? Foi um projeto bem audacioso. A nossa empresa, Santa Rita, Especiais, gosta disso. E deu tudo certo, foi um sucesso a execução. Valeu! Olá, galera vidreira, ficamos muito felizes em ter passado nessa etapa da votação popular, principalmente com essa obra. É uma obra especial onde no início, junto com o arquiteto, conseguimos especificar várias instalações de vidros especiais, como piso, visor de piscina, boxes especiais, fechamento de sacada, fechamento com guarda-corpo de sacada, guarda-corpo de escada, fachada com spider. Uma obra muito legal, é digna de estar no concurso dos melhores do Brasil. E também com muito orgulho nós ficamos em ter participado e ter sido escolhido pela votação popular. Espero que o júri técnico preste bastante atenção a essa casa e nos escolha. Muito obrigado a todos. Bom dia, sou Edson Diniz de Matos, da Vidraçaria Resplendor do Tucuruí. Esse é o nosso trabalho que estamos competindo no Campeonato de Melhor Vidreiro do Brasil. Note que uma das dificuldades desse guarda-corpo foi que no projeto inicial o arquiteto solicitou que fosse uma peça só fixada com botões. Mas, devido à extensão do mármore, que sobressaiu essa parte plana, nós tivemos que mudar. Então, eu optei por fazer o vidro modelado em cada degrau. Então, uma das dificuldades, além de encaixar as peças para ficarem todas uniformes, foi também colocar esse acabamento praticamente sem emenda. Nós fizemos um trabalho manual, inclusive com curvatura, para que ele não fique várias peças com emenda, e além de uma base de estabilização para ele ficar firme. Outra coisa interessante nesse trabalho é que a extensão do corrimão no próprio vidro verde. Então, o guarda-corpo Step Modeled Glass, por não conter grande número de ferragem, ele agrega sofisticação e muita beleza na sua obra. Amigos, estamos muito felizes em estar participando aqui desse concurso. Já passamos pela votação popular com essa obra, dessa cobertura legal, com 319 metros de vidro temperado laminado, onde o cliente queria um vidro com bastante segurança, que embaixo é uma piscina, é uma academia, a estrutura trabalhava muito. Então nós oferecemos o vidro temperado laminado e ele concordou, e com um preço bastante competitivo. Eu queria que o júri técnico olhasse essa obra com carinho. E queremos agradecer a todos
que votaram nessa primeira etapa da votação popular. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Olá pessoal, quem fala é Guilherme da Vidria Vidros de Porto Alegre. Falar um pouquinho a respeito da nossa porta Versatic Truck que a gente utilizou num projeto, onde o arquiteto pediu que a gente fizesse uma divisória do ambiente sem que a visibilidade fosse um pouco prejudicada. Diante disso, a gente propôs o uso desse material, né? Na época ainda era um lançamento da Tec Vidro, então nós não tínhamos muitas informações, então essa foi uma das grandes dificuldades, juntamente com a parte superior, onde nós tivemos que fazer toda uma estrutura metálica para poder fazer a sustentação dessa porta, né? Chegando num outro vidro fixo, onde a gente adaptou ali um perfil de 50 por 100 para que a gente pudesse fazer o ângulo de 90 graus. Melhor vidreiro de 2016. Esse ano foi contemplado o projeto do nosso arquiteto e cliente, Rodrigo Calabó, que desenhou e projetou um espelho com chassi e com duas faixas aonde nós fizemos jato de areia para que passasse a luminosidade do LED. Essa obra ficou incrível, foi merecedora desse concurso. A Silvestre é uma empresa que tem 17 anos de mercado, nós atuamos em toda a área na construção civil, arquitetura e decoração. Sou Bruno Posidônio, tenho 28 anos, trabalho no ramo vidreiro há 15 anos e quando eu fui fazer o orçamento desse serviço, a cliente me disse que não queria nenhum vidro retangular, nenhum vidro quadrado. Então sentamos e decidimos juntos fazer dessa forma. E o final foi muito satisfatório para ela, para mim. Ela ficou muito feliz e eu também, porque eu tenho uma satisfação enorme em realizar os sonhos dos meus clientes. E também estou muito feliz por ter vencido nessa categoria, eu realmente não esperava. E só tenho a agradecer a vocês do setor vidreiro, para mim é uma honra estar participando, tenho muito orgulho de ser vidraceiro. E é isso aí, muito obrigado e saudações vidreiras! Olá galera do vidro, estamos orgulhosos em ter participado dos melhores do Brasil e com esses box no sanitário infantil, onde os arquitetos foram muito felizes num projeto bastante divertido, bastante decorativo, muito legal. Fizemos esses box aí, participamos, achamos muito legal, uma coisa totalmente atípica do padrão convencional e tivemos muito orgulho de estar participando e esperamos contar com o voto de todos vocês aí do Júri Técnico. Muito obrigado. Gostaria de agradecer a Deus, aos amigos, familiares, aos clientes que nos ajudaram nessa primeira etapa da votação. A gente criou do zero essa fachada. Mas isso é simples, é um tubo. Não é tão simples assim, né? A gente dividiu o tubo, chamou os tubos, depois veio dividindo um por um, fazendo vão por vão, né? Teve a questão de vedação também, porque o cliente colocou um laminado na sala dele. Então, como tinha várias divisões de tubo, então a gente teve que tomar muito cuidado com questão de vedação, né? E graças ao nosso trabalho, não teve nenhum problema de vedação, não tivemos que voltar nenhuma vez, porque entrou uma aguinha aqui, né? E, então, assim... graças a Deus a gente teve muito sucesso e todas as dificuldades que a gente teve a gente conseguiu superar.